Fala galera, beleza? No vídeo de hoje estamos aqui de volta com o Bully aqui no canal. E galera, temos que trocar essa roupa, porque não tá bacana não, velho. Não tá bacana não, cabeça protetor não. Vou colocar um boné? Vamos colocar um boné, galera? Acho que vai ficar da hora, né, tronco? Vamos olhar as camisas aqui, porque essa roupa que ele tá aí, pelo amor de Deus, olha, da hora isso aqui, gostei, viu? Da hora, vamos ver essa aqui não. Jogador de futebol. Olha essa aqui, que engraçado, velho. Essa aqui vai ser muito engraçada de ficar. Deixa eu ver o resto. De piano. De Halloween, né? Aqui a gente tá, velho. Agora resetou de novo. Vamos colocar essa aqui, que eu achei ela bem da hora. Ó. Essa aqui. Vamos ver perna agora, as calças. De esqueleto. De cueca. É só isso que tem. Colocar calça de pijama, mano. Não. Colocar essa aqui, minha calça da escola. Botas góticas. Meia. Dá pra andar de meia, cara. É, vai essa aqui mesmo. Esse aqui é o padrão? Uniforme escolar? Não, não. Traje customizado. Beleza, vamos aceitar esse aqui. Tá da hora. Então vamos lá, galera. Vamos lá. De boa. Opa, sai da frente. Sai da frente. Ih, tá de noite. Tá de noite? Que horário que tá agora? Deixa eu ver. Ah, não. Tá de dia. Né? Onde que eu tenho missão aqui? Tarefa disponível. É, por enquanto a gente não tem tarefa disponível, galera. Vou fazer essas missões secundárias. Vou fazer o seguinte, então. Vou ficar rodando pela cidade aqui e tudo mais. Quando tiver alguma coisa disponível, eu volto aqui com vocês. Apareceu uma tarefa ali secundária pra gente fazer, galera. Essas tarefas de ganhar dinheiro, né, mano? Então eu vou fazer, aproveitar que a gente não tem tarefa nenhuma. Vou fazer ela lá, melhor do que nada, né? Aproveitando, a gente ganha uma graninha junto, né? Ih, embaçou. Ih, vocês de bicicleta, eu tô de bicicleta, meu irmão. Aqui você não consegue pegar de jeito. Nem a pé você consegue pegar, imagina de bike. Eu tenho que entrar rápido na missão, senão os caras vão me pegar. Isso, elenco de imprensa, vamos ver o que, que é isso. O que, que eu tenho que fazer? Colete os jornais no alto da colina, vamos lá. Tem um tempo pra fazer isso, né? Um jornal. Entrega o jornal. Vamos lá. Tem que entregar agora. Ah, entregar de novo, né? Toma. Toma. Cachorro enchendo meu saco. Padrão. Vamos entregar o jornal aqui então. Vamos ver se... Só que esse aqui... Ah, eu joguei foi na pessoa, velho. Mas de boa. Joguei o jornal na cara da mulher ali. Que isso? Por que o cara parou com a bicicleta, mano? Ah, não. O cachorro vai ficar correndo atrás de mim. Sério isso? Ele é bom de mira, hein, mano? Falta só mais esse aqui, ó. Suave. 20 dólares pra, só pra fazer isso, velho. Tranquilão, né, galera? Podia ser fácil ganhar dinheiro assim no Brasil, né? Tem mais uma agora, que é elenco de imprensa de novo. Tem mais isso, velho. Não vou fazer agora então, não. Quando liberar... Vou tentar salvar o jogo lá. Salvar ou não? Dormir. Pra ver se avança no tempo. Porque tá complicado isso aqui, velho. Finalmente, galera, abriu os eventos de volta. Vamos lá pro encontro da cozinheira agora, velho. E vamos ver o que, que vai dar isso aí, velho. Tô curioso pra saber o que, que vai dar esse encontro dela, né? Vamos ver finalmente aqui o que, que vai rolar. Essa cozinha, esse jogo aqui eu tô gostando demais de jogar ele, sério mesmo, galera. Jogo muito divertido, cara. Muito divertido. O encontro da cozinheira. Vamos subir aqui agora. Não interrompa o evento e se esconda na árvore. Vamos ver o que pega aqui então. Como é que sobe aqui, mano? Ah, beleza, tô escondido. Olha como é que o cara foi pro encontro, galera. Jogar umas estilingadas neles então, né? Fazer o quê? Ah, aqui eu tenho infinito, munição infinita. Vamos jogar, vamos ver o canhão aqui agora, como é que tá.
E os estudantes aqui, ó, vindo, ó. Ih, velho. Tem que ser o estilingue mesmo, galera. Toma na cara. Toma. Essa noite tá realmente fantástica. Vai, velho, atira esse cara aqui. Nossa, velho, tem um tanto de aluno querendo zoar eles, hein? Que isso, ele não tá pegando. É melhor eu ir. Oh no! The visions are back! Get back, foul fiend! Oh, come on, gorgeous! It's about time I show you what I know about chemistry! And a little biology! Olha a cozinheira, galera! Nossa, 50 dólares. Ela tem grana pra pagar a gente, hein, galera. Vou virar cozinheiro de escola também, tá doido aí? Beleza. Cadê agora minha bike? Tá aqui, ó. Bom que as coisas ficam sempre onde que a gente deixa, né? Isso que é o bom. A gente tem que ir lá levar mais um... pra aquele mendigo lá, pra ele ensinar mais um golpe pra gente também, né? Tem isso. Então vamos lá fazer mais uma missão agora. Vamos pra cá, de boa. Eu tô indo pra escola? Não, tô indo. É só seguir reto aqui, ó. Ó, e vamos aproveitar e já vamos fazer esse golpe aqui que o cara vai ensinar pra gente. Já vamos fazer, então. Sempre bom, né, aprender um golpe novo. Ah, mas ele tá aqui, ó. Mais fácil vir por aqui mesmo. Tá na hora de dormir, já abriu outra missão pra gente aqui, ó. Milagre na Ruby Words. Roubo de calcinha. Olha, roubo de calcinhas, hein, galera. Aí sim, velho. Aí sim, falou minha língua. Tem uma garagem. O pessoal falou que a bicicleta que eu comprei fica naquela garagem ali, né? Beleza, vamos lá. Vamos aprender mais um golpe aqui. Thanks, kid. Okay, now let's train. E agora, qual que vai ser? Cinco golpes. Olha, galera, cinco golpes. Agora sim, hein? Aí eu gostei, galera. Combozinho maior. Beleza. Tranquilo, simples. Agora vamos lá, vamos fazer mais uma missãozinha que tá aqui do lado. Vamos aproveitar que abriu uma missão aqui do lado. Tá de boa. Olha, vamos pegar essa bola? Onde que eu jogo ela? Pega ela. Toma. Violência contra criancinhas. É de boa, vamos subir aqui, ó. Dá pra gente chegar aqui rapidão na missão, né? Ih, o cara vai pegar a gente. Não, não vai não. Vamos lá, o diário. Hey, Beatrice, what's wrong? Two things. Firstly, my cold sores are totally acting up what? Again. Ew, gross. Secondly, Mr. Hattrick saw me writing in my diary during class, and he took it and he locked it in his desk. And he says he's gonna give it to the principal tomorrow. If anyone sees what's in there, I will just
die. It's really personal. Yeah, well, nothing like having the whole school know your deepest secrets. Makes your teenage years go by in a flash. Yeah, well, you'll soon find out. Me? Why? In the diary, I talk a lot about you and me. What? There is no you and me. Yeah, yeah, there is. See, first you rescued my notes from Mandy, and then we fell in love, and you brought me flowers, and wrote me poetry, and showed this kinder, sensitive side that soon the whole world is gonna know about. We're like doomed lovers. Enough! Okay, I'll get your book back. Then we can kiss. The cold sores aren't contagious once they start to scab over. Começa a sair a pelinha. Meu Deus, onde tá isso aqui, galera? Tá lá dentro da escola, né? Entra na escola por onde? Tem que entrar na escola por onde, galera? Pelos fundos, beleza. Vamos lá. Vamos entrar pelos fundos aqui. Você viu que o cara quer, não quer que ninguém saiba, né, galera? Vamos entrar por aqui? Não, não é por aqui, não. Será que é por aqui? Também não é por aqui. Tem que entrar por onde, velho? Aqui, ó. Tem uma entrada aqui. Beleza. Ah, vai ser Spider-Man agora, cara. Tudo isso pra ninguém saber que os dois teve caso, hein? Vai, bugou. Ih, tá andando. Ah, não. Beleza. Achei que ia ter que reiniciar o jogo aqui agora. Ih, já era. O cara me achou. Vamos lá. Corre, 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 corre. Corre, corre. Beleza, galera. Eu tive que cortar aqui porque o jogo simplesmente crasheou. Eu tive que fazer de novo todas as missões que eu fiz nesse vídeo. Porque o jogo não salva missão por missão, né? Então eu tive que fazer tudo de novo. É foda. Ih, tá trancada a porta. Não, ele vai abrir. Olha na sala dos professores. Beleza. Como é que eu vou lá pra sala dos professores? Tem que descer aqui, né? Então, velho, vou jogar salvando o jogo toda hora, velho. Porque toda hora o jogo crasha, velho. Não dá pra saber que hora que ele vai crashear. E acharam a gente aqui. Será que dá tempo de eu... Isso, entrei. Beleza. E achou o diário, galera. É nóis. Esse novato Jimmy é o pior. Mau hálito, mal penteado, mal cheiroso, mal educado. E ainda assim há algo nele que é sedutor. Eu disse a Buck o que eu sentia a ele. Nossa, velho. Cara, eu vou deixar aí pra vocês lerem, galera. Eu não vou ler isso aqui não, tá? E ele olhou pra mim como um radical livre. Como eu gostaria de combinar com os elétrons dele. Só em pensar de nós dois praticando algo de química orgânica me dá calafrios na espinha. Meu Deus do céu, mas beleza. Pegamos aqui o diário, né? Vamos devolver pra ela agora. Menina doida com o Jimmy, galera. Jimmy arrasa coração. Ih, vai pegar a gente, não vai não. Vamos sair correndo. É, o cara não foi atrás da gente não, tá de boa. Nossa, tem mais um aqui. Meu Deus, tá lotado, cara. Vamos por aqui, ó, que é melhor. Só entregar pra ela e GG, galera. I did, and I didn't read it much. Much obliged. Ah, tem que dar um beijinho, né, galera, de despedida, né, padrão. Mas então, galera, beleza, vou ficando por aqui com mais um vídeo. Se vocês tiverem gostado, vocês já sabem. Já vai largando aquele like, se inscrevendo no canal que não foi inscrito ainda. Isso aí me ajuda muito e me incentiva demais aqui com o canal. Vocês não fazem ideia do quanto. Deixa nos comentários aí dicas e sugestões, galera. Muito obrigado por tudo, falou e até o próximo vídeo. Fui!